Para combater o crime, os agentes da Força Nacional vão ficar na região da Tríplice Fronteira até o ano que vem. A medida foi anunciada hoje pelo ministro da Justiça e Segurança Pública, Flávio Dino. A segurança será reforçada no Paraná até março do ano que vem, na fronteira entre Brasil, Argentina e Paraguai. Os militares estão nesta missão desde fevereiro deste ano para coibir crimes, principalmente o tráfico internacional de drogas, armas e o contrabando. Esta é a segunda vez que o prazo é estendido. Inicialmente, os policiais da Força Nacional ficariam de fevereiro a agosto. Depois, foi estendido por mais 90 dias e agora também por mais 3 meses. E você não esqueça de se inscrever no canal da Record News para ter acesso às principais notícias e conteúdos exclusivos. É só clicar no inscreva-se embaixo da sua tela. Ative também o sininho para receber todas as nossas notificações.